E aí galerinha, Zunino Drone na área. Beleza pessoal, olha onde estamos aqui de novo, hein? Na ponte Ercino Luz, na capital catarinense, Florianópolis, galera. Primeira vez que eu vim com uma Mavic 2 Pro. Hoje nós estamos com o DJI Mini 2. Eu vou querer abusar mais, passar por baixo da ponte, obviamente, no meio dos cabos que ela tem lá perto, segurando essas hastes, na ponte Colombo Salles e na Pedro Ivo Campos, no meio das estruturas, hein, galera. Já vamos passar lambendo aqui, ó, o topo dela aqui, ó. Subir um pouquinho. Galera, já tá avisando de erro de bússola do compasso aqui, hein, porque essa ponte é completamente metálica, né? Ferro, muita coisa. Galera, a ponte Ercino Luz foi a primeira ponte criada para ligar o continente na ilha Florianópolis. Ela é uma ponte com apenas duas vias. Era usada uma para ir, para entrar na ilha, e outra para sair. Depois, com intenso tráfego, foi criada a ponte Colombo Salles, de quatro vias, e a ponte Pedro Ivo Campos, depois que a Colombo Salles também ficou cheia. Olha aí, galera, passando. Galera, muito mensagem de erro de compasso, hein? Calibre o compasso, calibre a bússola. Tá dizendo aqui, vocês estão vendo que a Ercino Luz foi liberada e tem bastante gente que caminha a janela aqui. Ela ficou muito tempo desativada. Galerinha, vamos baixar aqui. Já vamos passar embaixo da ponte Ercino Luz, que é bem simples de fazer, né? Ela é bem alta. Vamos direto lá conhecer a ponte Colombo Salles e Pedro Ivo Campos. E depois eu quero passar, tá vendo esse triângulo na base dela ali? Eu quero passar com o drone ali no meio, em cima nas cordas deles. Eu quero passar. Eu vim com duas baterias, galerinha. Uma eu vou usar para fazer esse voo, e a segunda eu vou usar só para ficar brincando de passar no meio das estruturas. Ou seja, no final desse vídeo vai estar só imagens passando no meio da estrutura da ponte, galera. Vou botar aqui no modo esporte pra gente chegar mais rápido lá. Vamos lá, veja que deu até uma embicada aqui, galera. A primeira ponte chegando aí, galerinha, é a Colombo Salles. Ela foi criada com quatro vias, era usada duas para entrar na ilha e duas para sair. Beleza? Depois, com intenso tráfego na Colombo Salles, foi criada a Pedro Ivo Campos, que está do ladinho dela. E a Colombo Salles ficou então com quatro vias para sair de Florianópolis para o continente, e a Pedro Ivo Campos para entrar no continente para a ilha. Beleza, galera? Vou botar agora água no modo cine para andar mais devagarinho de novo. E vamos brincar aqui embaixo da ponte. Eu sei que o satélite vai perder, tomara que não perca sinal. Eu coloquei até no modo rover, galera, porque se imagina se perde o sinal embaixo, alguma coisa, ele vai dar o return to home e vai bater, né? Olha ali, galera, tem um barquinho ali, ó. Tem um barquinho aqui embaixo, ó. Pescador, ó. Que loucura, os caras vêm aqui pescar, ó. Tá tendo obra nos dois pilares, galera, olha só. Tem outro barco lá, ó. Vamos dar a volta aqui na esquerda. Vamos passar embaixo dela de novo ali pra gente ver aquele barquinho ou aquela obra ali. Eu já vi que tinha meio que gente pendurada no pilar ali que tá trabalhando. Mas eu não quero chegar perto. Se a gente trabalhando, eu não quero nem passar perto, cara. É, gente trabalhando lá, ó. Ó. Barquinho ali, não dá pra ver direito. Não quero passar perto desse cara, não. Galera, o GPS cai pra 9 aqui embaixo, hein. 8! O GPS. E hoje teve uma mensagem que estava dando que ia cair pela metade o GPS, hein, no dia de hoje, não sei porquê. No AV Forecast ela estava dizendo isso. Vamos continuar aqui, galera. Eu vou chegar lá no final das pontes e eu vou querer voar entre elas. Eu tinha feito isso com uma Mavic 2 Pro, mas depois vendo o replay do vídeo, eu vi que eu não voei bem na linha da ponte, eu voei um pouco alto. Com o Mini 2, eu vou querer botar ele abaixo na linha dos carros entre as duas pontes, galera. Então eu tô aqui no modo esporte. É uma pena que o Mini 2 não corre, cara. Ou o Mavic 2 Pro, acho que andava 25 km por hora mais rápido do que a máxima aqui do Mini 2, que é 50, galera. Então vamos dar o retorno aqui, ó. Mas eu acho, como eu tô voando lá na ilha, galera, quando eu descer entre as pontes, vai ter um rompimento do sinal direto do rádio com o drone. Eu acho que ele vai perder o sinal. Se ele perder, eu vou botar ele pra cima. Vamos tentar. Eu tô voando lá atrás, galera. Então, aqui ainda tô me vendo. Aqui já não tô me vendo mais. Eu já tô lá atrás. Vamos tentar. Vamos botar aqui no modo pause. Vamos começar indo na... Ih, galera, já tá picotando tudo, ó. Tá picotando tudo. Não vai dar, galera. Não vai dar. Botando pau aqui, mas não vai dar. Tá picotando tudo. Vou ter que subir. Vou ter que subir, que a tela congelou aqui no FPV do celular. Voltou, voltou. Botei em modo esporte de novo, galera. Você viu que ele embicou. Mas não dá. Não dá pra voar rente, hein. Não vai dar pra voar rente, porque perde o sinal direto, infelizmente.
Vamos voar então por aqui na manhã. Porra, eu acho que eu vou descer aqui, hein? Com uma Mavic 2 Pro, eu saí pelo alto. Vamos descer aqui, galera, ó. Vamos descer no meio. Se eu descer, ele já vai voltar a pegar o sinal lá por baixo, ó. Vamos descer. Dá uma picotadinha, mas já voltou o sinal, ó. Já voltou. Olha só, galera, que massa. Vamos na manha. Tá vendo? Dá pra ficar. O pilar ali tá em obra, tá cheio de. Tá cheio de plataforma ali que a galera deve estar trabalhando, hein? Mas vamos passar distante. Vamos dar um contornozinho aqui. Quero passar no meio de novo lá na estrutura. Tem mais um barquinho. Olha, olha a galera trabalhando, ó. Vamos passar no meio ali entre as duas de novo. Pra nós ver aquele barquinho de perto mais ali, ó. Vamos lá. Tem um branquinho na esquerda, mas tem mais um ali, não é? É, acho que tem mais um ali. Tá com sombra. É, tem mais um ali, ó. Olha que massa, hein, galera. No meio da ponte, Colombo Salles, que é da esquerda, e a Pedro Ivo Campos na direita, hein. Então, agora, galera, eu vou passar no meio daquele triângulo lá na ponte Ercílio Luz. Eu vou botar aqui no modo esporte, vamos virar aqui um pouco para a esquerda, para nós chegar no pilar da ponte Ercílio Luz e eu passar no meio daquele triângulo. Vou botar no modo esporte para ele chegar mais rápido, porque o Mini 2 não corre muito. E galera, lembrem que na minha segunda bateria, depois desse voo, eu vou ficar usando a bateria somente para voar no meio das estruturas da ponte Ercílio Luz. Então eu recomendo vocês assistirem o vídeo até o final, que as imagens vão ser bem chocantes. Agora no final, vou tentar abusar o máximo que eu conseguir. Pena que tem muita gente na ponte, eu tenho medo de bater o drone e cair em cima de alguém. Vamos lá na manha aqui, galerinha. Ó, aquele triângulozão na haste dela, na base dela ali, ó. Vamos passar por devagarinho, porque quando eu chegar ali embaixo, galera, o GPS vai baixar. Provavelmente para uns 8, 9. E aí, eu tenho medo das interferências do drone, pode ficar meio doido. Então eu vou na manhã, qualquer coisa, eu vou botar o drone pra frente, porque o espaço é grande, né, galera? Essa via é dupla, no mínimo deve caber em uns 4 carros enfileirados um do lado do outro. Então o espaço é grande. Ai, de boa. Olha aí, galera. GPS no 8. Mas de boa. É bem estável o dronezinho da DJI, né? Então é isso aí, galerinha. Zunino Drone vai ficando por aí. E até o próximo vídeo, galera. Lembre das imagens no final, depois da edição.